Começa agora, programa Rádio Câmara. Rádio Câmara Online. Online. Apresentação, Suzy Faria e Carlos Demarque. Servidores da Prefeitura terão reajuste de 6%. Comissão da Zona Azul define agenda de atividades. Terça-feira, 25 de abril de 2023. O Rádio Câmara Online está no ar. Olá, uma boa tarde a todos. Boa tarde, Suzy. Boa tarde, Carlos, e boa tarde a vocês que nos acompanham. E os vereadores de Araçatuba aprovaram ontem à noite, durante a 12ª sessão ordinária do ano, os 6 projetos que formavam a pauta da ordem do dia. 3 matérias encaminhadas pela Prefeitura foram apreciadas em regime de urgência, a pedido dos vereadores Dr. Jaime e Arnaldinho. 2 dessas propostas beneficiam os servidores públicos municipais. A primeira reajusta em 6% a remuneração da categoria a partir do dia 1º de maio de 2023. A outra matéria aumenta para R$ 600 o Vale Alimentação concedido aos funcionários da Prefeitura, também a partir do próximo mês. O vereador Coronel Guimarães falou sobre os aumentos. Para ele, apesar do esforço da administração municipal, ainda há espaço no orçamento para melhorar a situação do funcionalismo público. O comprometimento da renda em Araçatuba é muito baixo. O município pode comprometer até um pouco acima de 50%. Hoje nós estamos ali na casa dos 35%. Então tem espaço para melhorar ainda mais o salário dos servidores de Araçatuba, que, volto a dizer, é um dos mais baixos da nossa região. Vários municípios têm um salário, quando você compara, se você pegar um assistente social de Araçatuba com um assistente social de outra cidade, o outro ganha mais. Um fisioterapeuta daqui com da outra cidade ganha mais. Líder do governo municipal na Câmara, o vereador Dr. Jaime, reconheceu o empenho da Prefeitura em repor as perdas salariais dos servidores. Há um esforço muito grande do Executivo para repor o que a gestão anterior deixou. Não vai ficar resíduos a pagar quando essa gestão deixar o governo. E foi valores altíssimos que ficou como uma herança que não é bendita, é maldita, mas arcou com as responsabilidades e continuou repondo o salário dos funcionários, porque ficou um déficit relativamente alto. Aos poucos foi diminuindo e hoje falta pouco para complementar o valor real do salário dos funcionários públicos. Ainda em regime de urgência, os vereadores aprovaram um projeto que altera dispositivos da lei municipal sobre a concessão de benefícios eventuais no âmbito da política de assistência social. E as outras 3 matérias da pauta aprovadas ontem à noite denominam ruas de loteamentos residenciais da cidade. O vereador Doutor Alceu propôs o nome de Nilo Maria Boato para a Rua 3 do loteamento Paquerê e justificou a homenagem. Um dos primeiros sapateiros aqui da cidade, o Nilo Maria Boato, falecido no dia 17 de dezembro de 2005, com 75 anos de idade, nesta cidade de Araçatuba, industrial aposentado, natural de Birigui, estado de São Paulo, filho de José Boato e de Ida Serrato, neto de Giovanni Boato, que desembarcou no Brasil no dia 16 de maio de 1888, vindo da cidade italiana de San Donà di Piave, na região do Veneto. Morava aqui em Araçatuba, na rua Baguaçu, número 444, na Vila São Paulo, em nosso município. Era viúvo da senhora Maria de Lourdes Boato, com quem se casou em 1955 e teve 4 filhos. O Paulo César Boato, o Eduardo Fernando Boato, o Jorge Luiz Boato, que está aqui presente, e o Nilo Maria Boato Júnior. Trata-se de um cidadão que adotou Araçatuba como sua cidade, fez raiz e frutificou, deixando um legado para seus filhos e exemplo para a comunidade. O vereador Nelsinho Bombeiro apresentou o nome de Cabo PM Marcos Volney Guerra para a Rua 7, também do residencial Paquerê. Ele se emocionou ao falar do homenageado. O Marco era conhecido como o Vô. É meu amigo de infância. Crescemos junto no bairro Guanabara, entramos junto na Polícia Militar. Ele fez a primeira fase. O dia que eu me apresentei em Pirituba, ele cedeu o armário dele para mim
me desejando boa sorte, que ele estaria concluindo o curso específico em outra unidade. Depois nos formamos, viemos trabalhar depois de um certo tempo aqui em Araçatuba, e eu me lembro como se fosse hoje, eu vinha chegando com o resgate no quartel por volta da 1 e pouco da manhã, e ele, o Cabo Serapião e o Hugo estavam saindo para uma missão para levar um armamento em São Paulo. Paramos para conversar lá no pátio ainda do quartel na madrugada, e todas as terças e quintas, não sei se o coronel vai se recordar, havia um futebol no campo do batalhão. E ele falou, nós vamos para São Paulo, vamos tentar ir e voltar para chegar aqui no final do dia e ainda jogar uma bola. E dali, só desejei uma boa viagem, que Deus abençoasse eles. Nesse mesmo dia, quando nós recebemos a notícia do trágico acidente, onde 3 amigos nossos tiveram, né, as suas vidas ceifadas aí. Os vereadores aprovaram ainda, por unanimidade e sem discussão, projeto da Prefeitura que denomina Ademar Gouveia de Melo a Rua 2 do Residencial Costa Ville. E devido ao feriado do Dia do Trabalho na segunda-feira, a próxima sessão ordinária da Câmara de Araçatuba será realizada na terça, dia 2 de maio, a partir das 7 horas da noite. A comissão especial criada para verificar o funcionamento e propor melhorias ao estacionamento rotativo da cidade realizou ontem de manhã a sua primeira reunião. O encontro foi na sala de reuniões do Legislativo e serviu para definir um cronograma de atividades. Participaram os vereadores Doutor Alceu, Arnaldinho, Coronel Guimarães, Maurício Bem-Estar e Nelsinho Bombeiro, integrantes da comissão. O contrato de concessão com a empresa Araparque, que administra o serviço de estacionamento rotativo na cidade, vence no próximo dia 17 de maio. Diante das reclamações da população na utilização da Zona Azul, o grupo decidiu que realizará visitas, observações e coleta de demandas nesta quarta-feira, dia 26 de abril, no entorno da Santa Casa e no centro da cidade. No dia 3 de maio, às 10 horas da manhã, será realizada uma audiência pública no plenário da Câmara para ouvir a população e entidades como a Ásia, a Associação Comercial e Industrial de Araçatuba. No dia 4 de maio, o grupo vai se reunir com representantes da empresa Araparque. E no dia 5 de maio, o encontro deverá ser realizado na sede do Executivo com a equipe da Secretaria Municipal de Mobilidade Urbana. De acordo com o vereador Doutor Alceu, a intenção da comissão é entregar o relatório final de atividades ao plenário antes do vencimento do contrato de concessão da Zona Azul. A gente precisava de ter essa primeira reunião para fazer a agenda de trabalho, então nós definimos aqui a nossa visita em loco nos locais da Santa Casa, que vai ser dia 26 de abril agora, na Santa Casa e também lá nas imediações do centro. Depois nós vamos fazer as reuniões, audiência pública, no dia 3 de maio também pretendemos convidar a cidadania em geral, associação comercial, entidades, a guarda municipal, enfim, todas as pessoas que fazem uso, que possam dar alguma sugestão. Depois nós vamos conversar com o pessoal da Araparque e fechamos com uma reunião na prefeitura, juntamente com a mobilidade urbana, já com sugestões, porque vence dia 17, nós vamos ter por aí 14, 15 dias para fazer esse trabalho. Geralmente uma comissão tem 180 dias, nós não dispomos desse tempo. Então, de hoje até o dia 17, que seria o dia da finalização do contrato que está em vigor, né, dá pouco mais de 14 dias, 15 dias, eu acho. Então, nós temos um período bem curto para trabalhar. Essa comissão vai ser uma sui generis mesmo, é bem diferente, mas a gente já tem muito, até pela nossa vivência desse período que a gente vem acompanhando e as sugestões que virão nessas reuniões que a gente vai fazer, acredito que seja o suficiente para a gente fechar o relatório. Ponto final nesta edição do Rádio Câmara Online. A apresentação foi de Carlos Demarque e Suzy Faria. Com trabalhos técnicos de Márcio Paiola. O Rádio Câmara é uma produção da Assessoria de Comunicação e Imprensa da Câmara Municipal de Araçatuba. Muito obrigado pela sua audiência, uma boa tarde e até a nossa próxima edição. Boa tarde, até o próximo programa.